Testemunho de Conversão Alessandro Ricardo Lima. Meu nome completo é Alessandro Ricardo Lima, sendo o terceiro filho de meus pais entre quatro irmãos. Nasci em Brasília e nesta cidade fui criado. Fui batizado na Igreja Católica quando tinha quase um aninho de idade. A cerimônia aconteceu na Igreja São José ao lado da Praça Tiradentes. No centro do Rio de Janeiro. Mesmo sendo batizado na Igreja Católica, não segui esta fé. Pois, desde muito pequeno, minha irmã mais velha, que era luterana, me levava para a escola dominical. Cresci congregando na Igreja Evangélica de Confissão Luterana de Brasília, ICLB. Para agradar meu pai, fiz a primeira comunhão na Igreja Católica aos 15 anos. Mesmo sendo luterano sempre tive muita admiração pelo exemplo de vida de Nossa Senhora e lembro-me de gostar muito da figura de João Paulo II. Durante determinada fase do final de minha adolescência me interessei em estudar Espiritismo, Magia e Alquimia, só por curiosidade. Jamais me enveredei por estes caminhos. Acreditava que para combater melhor estas doutrinas deveria conhecê-las melhor. Quando terminei o segundo grau fiz curso pré-vestibular onde conheci muitos jovens católicos. Foi nesta época que comecei a me interessar um pouco mais pela Igreja Católica. E participei de um grande encontro de jovens de duração de três dias, muito conhecido aqui em Brasília. O Segue-me. Fiz o quinto segue-me do núcleo Verbo Divino. Nesta época eu abandonei o luteranismo e achava que havia me tornado católico. Era um jovem católico como muitos católicos que existem por aí, com um conhecimento muito superficial da doutrina da Igreja e sem conhecimento da memória cristã. Em 1999 fui morar no Rio de Janeiro, pela influência de alguns parentes e amigos, comecei a frequentar aos cultos da congregação Maranata, fundada pelo senhor Paulo Brito. Lá me converti ao pentecostalismo, devido à lavagem cerebral que fazem nestes cultos, mas principalmente pela péssima catequese que tinha. Lá me rebatizaram, olha a heresia do natista aí, gente. Durante este ano, me tornei um fervoroso protestante, e como normalmente acontece não me faltou o ódio à Igreja Católica. Tive acesso a vários folhetos que revelavam as mentiras do catolicismo. E me empenhei muito em estudá-los e divulgá-los. E nestas minhas pesquisas e estudos a Providência Divina cuidou que eu encontrasse o site Agnus Dei. O primeiro artigo deste site que abri foi um intitulado Concordância Bíblica de Autoria do Professor Carlos Ramalhete. O artigo tratava da concordância bíblica que a existia na doutrina dos sacramentos, mas uma frase deste artigo me chamou muito a atenção, a Bíblia é filha da igreja e não sua mãe. Nossa! Fiquei iradíssimo com aquilo, pois como um protestante que tinha a sola escritura correndo em suas veias poderia dormir com um barulho daquele. Entrei em contato com o referido professor e com o Carlos Martins Nabeto, que era o criador do site. Comecei a travar com eles uma série de debates. Comecei a me assustar quando me deparava com os escritos patrísticos pois lá via que os primeiros cristãos confessavam o catolicismo e não as novidades trazidas com a reforma comecei a ver que o que me ensinavam no protestantismo não era a doutrina católica era o que eles acham que era o catolicismo comecei a ver que o que me mostravam no protestantismo não era a igreja católica mas uma caricatura dela o fato decisivo foi quando apresentei aos referidos irmãos um material que dizia que a Igreja Católica incluiu os livros apócrifos na Bíblia durante o Concílio de Trento, que me rebateram me mostrando fragmentos de atas conciliares onde a Igreja já há mais de mil anos antes desta data já havia canonizado tais livros, me deram como referência a Bíblia de Gutenberg, que era anterior à Reforma. E já incluía tais livros. Como trabalhava no centro do Rio, fui à Biblioteca Nacional a fim de conhecer a Bíblia de Gutenberg. Vendo os microfilmes, pude constatar que o material protestante que estava em minhas mãos e que eu divulgava como sendo luz e guia da verdade, era mais uma obra enganadora do maligno. Foi neste dia que, com muita tristeza por ter perseguido a Igreja de Deus, me converti ao catolicismo. Enfrentei muitos problemas por causa da minha conversão, principalmente por causa de amigos e parentes. Em março de 2000 voltei a Brasília, e comecei então a preparar a chegada do site Ictis, Pois eu acreditava que tinha a obrigação de esclarecer os católicos que pensam que são católicos e os protestantes que pensam que são cristãos. Dediquei-me tremendamente ao estudo dos escritos patrísticos, e a cada leitura, a cada estudo, me tornava cada vez mais católico e mais tinha certeza do caminho que havia abraçado. Sou formado em processamento de dados pela União Educacional de Brasília DF, de e possuo especialização em gerência de projetos em engenharia de software pela Universidade Estácio de Sá, Rio de Janeiro. Sou analista de sistemas, com várias certificações do mercado, e professor universitário aqui em Brasília. Hoje me dedico ao estudo das origens cristãs. Procurando divulgar o que tenho descoberto e a fonte de minhas informações para quem sabe outros vejam o que eu não pude ver. E ajudo a manter este apostolado católico que tem como objetivo apresentar aos seus visitantes o Veritatis Splendor, isto é, o esplendor da verdade. Pois, como disse nosso Senhor, vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre uma montanha, nem se acender uma luz para colocá-la debaixo do alqueire, mas sim para colocá-la sobre o candeeiro, a fim de que brilhe a todos que estão na casa. Mateus 5, 14 15 Retirado do site, Veritatis Splendor e transformado em audiobook por Católico formado e informado é católico preparado.